Vamos, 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 nego! Hey! Isso, aê! Sai pras costas! Isso! Hey! Boa! Vamos, vamos, vamos! Cintura, hey! Levanta a mão! Ó a guarda! Ó a guarda, amigo! Ó a guarda! Ô, negão, ó a guarda! Ô, pra pausar aqui, só apertar aqui de volta. É. Aí, fechado, fechado. Nossa, vai. Isso, boa! Hey! Ele não tá explodindo de jeito que eles podem, né, cara? Ele não tá botando a mão. Bota a mão, bota a mão! De novo? Cintura! Hey!